Aqui no canal Pretos FC para falar de São Paulo e Fluminense. Estou saindo aqui do estádio do Morumbi, onde comentei a vitória do São Paulo 1-0 na Rádio Bandeirantes. Achei até que o jogo seria mais difícil para o São Paulo, pela qualidade técnica do Fluminense na temporada, mas o Fluminense jogou muito mal, também pelo fato do São Paulo não permitir que o Fluminense conseguisse impor o seu método de jogo, dá para dizer assim, né? O São Paulo foi superior desde o primeiro minuto. O primeiro tempo foi ruim, tecnicamente foi ruim, foi um jogo nota 5, os dois times muito posicionados taticamente e sem dar espaço, tanto de um lado quanto do outro. Fluminense com aquelas saidinhas malucas dentro da área, tocando bola 2 minutos dentro da área, e o São Paulo esperando que o Fluminense errasse para marcar o gol. Como o Fluminense não errou e o São Paulo foi inoperante na criação, o primeiro tempo terminou 0-0 sem nenhuma defesa, tanto do Rafael quanto do goleiro Fábio. No segundo tempo, saiu o Rodriguinho, tímido no jogo deste sábado, e entrou o Wellington Rato para jogar em cima do Marcelo e puxar da perna esquerda, na realidade, para o meio para bater no gol. Ele fez isso 3 vezes e chutou errado as 3 vezes. Mas o São Paulo melhorou, mais incisivo, com as mudanças do Dorival Júnior, que deu mais ímpeto ofensivo para o seu time. Os jogadores começaram a acreditar mais, quanto que o Fluminense só se defendeu. Ainda assim, o Fluminense tem uma cabeçada do Thiago Santos numa cobrança de escanteio, que o Rafael fez a única defesa. E do outro lado, o Fábio começou a defendeu a bola do Juan frente a frente, defendeu um chute do Pablo Maia também perigoso, mas na imposição, na tática, na força e na posse de bola, o São Paulo dominou o jogo, insistiu tanto que numa jogada do Wellington Rato, ele cruzou, o Marcos Paulo ajeitou de cabeça e o Luciano, que não estava jogando nada, e eu falei sobre isso na Rádio Bandeirantes, mas não dá para tirar, porque ele pode fazer o gol da vitória, e fez. E o Luciano fez o gol da vitória, uma vitória merecida para quase 50 mil pessoas. Parabéns à torcida do São Paulo, mais uma vez, carregando o time nas costas. E também o Dorival Júnior, que colocou uma mentalidade muito forte para ganhar esse jogo de hoje contra um adversário bom tecnicamente, mas que não está num grande momento. São Paulo foi a 21 pontos, vai seguindo bem no Campeonato Brasileiro, mas evidentemente que olhando com mais carinho para as Copas, tanto para a Copa do Brasil quanto para a Copa Sul-Americana. Para quarta-feira contra o Palmeiras, jogo duríssimo e sem o Caleri, provavelmente o Dorival feche o meio campo e jogue no erro do Palmeiras querendo chegar vivo no Allianz Parque. Certamente um grande jogo, mais uma vez, com 50 mil pessoas no Morumbi. Canal Pretos FC no YouTube, muito obrigado pelo carinho e pela audiência, um grande abraço e até a próxima.